pessoal, já lavei. Agora eu vou cortar o outro lado. Só colocar um paninho aqui porque vai escorrer um pouco. Sempre escorre. Vou cortar esse lado. Esse lado eu vou cortar um pouquinho maior. Porque aquele lado fica até difícil de colocar minha mão. Tá bem apertadinho. Mas esse lado eu vou cortar um pouco maior para ficar mais fácil de manusear. Tá? Eu acho que eu vou riscar antes. Para eu ter um guia. Para eu ter um guia. E não me perder no meio do caminho. Tá bom, é só para eu não me perder e ficar muito torto. Que aí depois fica ruim de cortar. Tá bom? Mas vamos lá, vou dar continuidade aqui. Pronto, pessoal. Essa aqui é a cola que segura a bombinha lá, que tava segurando a bomba. Aí, ó, cortei a parte de baixo. Digamos que tá meio caminho andado já. Aí essa parte aqui, ó, é maior. Dá para eu manusear melhor. Mas aí, quando chegar o alto-falante, eu termino de cortar aqui. Para poder ficar mais fácil de manusear. Eu também não tenho a medida do alto-falante, que vai ficar para dentro. Então, eu preferi não arriscar em cortar mais e ficar faltando parede aqui para poder fixar o alto-falante, tá? E igual eu falei, como eu tinha mostrado para vocês anteriormente, olha o disco como tá. Se vocês voltarem aí e verem o início do vídeo, pode ver que eu comparo com esse. E ó, quase não diminuiu de tamanho. Eu vejo aí canal no YouTube cortando isso aqui, utilizando o disco de corte, mas utiliza esse disco aqui. E aí, cada parte que ele vai cortar, ele utiliza um disco. Você vai acabar no prejuízo. Você viu que eu cortei as duas partes, não desgastou quase nada do disco. Tem disco aqui para cortar o restante da lata e
e talvez até uma outra, começo de uma outra. Tem disco pra caramba aqui. E eu cortei essa lata aqui que ela é bem espessa, tá? E é isso aí, pessoal. Eu acho que eu vou pegar uma plaquinha que eu tenho aqui e já fazer a medida para fazer o corte daqui da frente. Espera aí que eu já volto. Pessoal, eu achei essa plaquinha aqui. Não é essa que eu vou utilizar, por quê? Porque esse modelo aqui, ele não tem Bluetooth. Ele tem USB, tem cartão de memória, tem entrada auxiliar, tem rádio, mas ele não tem Bluetooth, tá? Eu só peguei ela para poder pegar as medidas, tá? E nós temos aqui a 19 por 83, eu vou colocar 84. Então, ó, o furo para a plaquinha MP3 vai ficar assim, né? Vou colocar aqui. E ele tem que ter 89 milímetros por 20 milímetros. Eu vou achar um ponto aqui para poder riscar. Vou colocar aqui. Vou ver se eu acho uma régua aqui para poder riscar certinho. Pessoal, marquei aqui, medi certinho para poder encaixar a plaquinha. Vamos cortar, vamos ver como é que fica. Pronto. Cortei. Vamos ver se encaixa. Ó. Perfeito. Perfeito. Agora eu vou ver a posição dos pezinhos. Eu não vou verificar agora. Eu acho que eu vou deixar assim, ó. Por conta desse corte aqui, eu não reparei nisso, hein? Poxa vida. Bom, mas vai ficar para baixo aqui, tá? Aí eu vou verificar o botão agora liga e desliga. Mas acho que o botão liga e desliga eu vou colocar aqui em cima, na parte de cima, tá? E eu vou verificar a posição certinho aqui, vou ver qual botão que eu vou utilizar. Eu já volto aí. Pessoal, eu vim aqui a melhor posição. Na verdade eu achei o botão, eu vou colocar esse. E aí eu já aproveitei, já fiz o furo aqui dele. Deixa eu só mostrar como ele vai ficar aqui. Não dá para eu fazer muita coisa porque justamente porque o alto-falante não está aqui, que é o que falta chegar, tá?
Espero que chegue até sábado esse alto-falante para eu poder fazer esse vídeo aí para vocês montando, tá? Ah, uma outra coisa que eu não mostrei. O amplificador que eu vou utilizar é esse aqui. Esse amplificador ele tem uma saída, uma entrada e a conexão de ligar a bateria, tá? E tem essa parte de volume que é do próprio amplificador. Esse amplificador, segundo o fabricante, eu comprei da China, segundo o fabricante, ele tem 150 watts RMS. Eu duvido que tenha 150 watts RMS. Eu acredito que deve estar girando aí em torno de uns 50 watts, 60 watts, que no caso é mais do que o suficiente para os dois alto-falantes que eu vou colocar aqui, que é de 60 watts cada um, tá? Então, dá mais do que o suficiente. Então eu vou deixar esse amplificador, porque esse amplificador eu já tenho aqui, tá? Não precisa comprar esse amplificador aqui para poder colocar na caixinha de vocês. Então eu vou colocar esse porque eu já tenho ele, tá? Tenho outros amplificadores também, ó, tenho esse aqui. Eu tenho esse amplificador, tenho esse. Devo ter mais uns 2 ou 3, que agora eu não sei onde tá, mas eu devo ter mais uns 2 ou 3 de modelos diferentes também, tá? E outra coisa, isso aqui é um carregador de bateria, 12 volts. Não sei se eu vou colocar, se a bateria que eu vou colocar aqui, eu vou colocar o carregador internamente e colocando o carregador internamente, eu coloco isso aqui lá atrás para ir direto na tomada, que aí eu encaixo o cabo aqui, orelha de Mickey, né? Mais conhecido como cabo orelha de Mickey. Aí eu deixo isso aqui lá atrás e eu engato o cabo direto. E aí o cabo, ele vai alimentar esse carregador, vai vir para cá e aqui vai sair para carregar a bateria. Não sei se eu vou fazer isso ou se eu vou colocar esse plug aqui, ó. Ou se eu vou colocar esse plug lá atrás para o carregador ficar na tomada, tá? Mas eu acho que eu vou fazer assim, para o carregador ficar internamente, tá? E aí você só tem o cabo externo. E aí isso aqui eu vou utilizar em um outro projeto, tá? Não vai ser agora. Então eu vou utilizar isso aqui, ó. Ainda estou bolando a melhor forma de colocar isso, mas eu acho que eu vou colocar esse carregador para carregar as baterias internamente. E aí vou colocar isso aqui para ficar do lado de fora somente o cabo. Eu acho que eu vou fazer dessa forma, tá? Pessoal, então por enquanto é isso. As demais coisas, como o pezinho. Bom, o alto-falante eu vou ter que esperar o alto-falante chegar para medir aqui certinho e colocar e cortar, se for o caso, mais um pouco, furar para colocar o alto-falante. Tem um segredo que eu vou colocar aqui, tá? Eu vou colocar um rebite roscado. Não há necessidade, mas é uma coisa que eu vou fazer pro meu agrado, tá? Vocês podem, para fixar o alto-falante, vocês podem colocar aquele parafuso brocante, alto brocante.
Ou então faz um furo, um pré-furo, e coloca aquele parafuso soberbo, que é esse aqui, ó. Coloca esse tipo de parafuso aqui, tá? De rosca soberba. Que também dá certo, tá? Mas como eu quero fazer uma coisa mais bonitinha, porque é pro meu agrado, então eu vou colocar um rebite roscado. Eu não tenho nenhum aqui para mostrar para vocês. De fácil acesso. Mas no próximo vídeo eu mostro como vai ficar. E aí eu vou colocar o falante, vou marcar os pontos para furar, vou furar, colocar o rebite roscado, rebitar, para depois vir com parafuso M4, tá? Mas aí eu mostro para vocês no próximo vídeo, beleza? Por enquanto é isso. A plaquinha que eu vou utilizar aqui, ela está em um outro equipamento, num outro projeto que eu fiz, e eu vou tirar de lá e vou colocar aqui, tá? E aí no próximo vídeo o que a gente vai fazer? Espero que tenha chego os alto-falantes. Vou terminar de medir, terminar de cortar, furar para fixar os alto-falantes e vou furar para colocar os pés. E talvez eu já faça a parte eletrônica, tá? Solda os componentes, solda a placa, solda o amplificador, a parte do carregador. Eu não sei ainda se eu vou colocar isso aqui, que é um indicador de bateria. Eu não sei se eu coloco isso aqui para indicar a bateria, aí é só apertar um botão e já indica a bateria. Não sei ainda, estou pensando. Mas eu acho que eu vou colocar também para saber qual é a carga da bateria, para saber se carrega ou não, tá? Mas eu acho que eu vou colocar. E aí nos próximos vídeos, então o próximo vídeo vai ser os pezinhos. Eu já tenho eles aqui. Só não sei aonde tá, mas eu já tenho eles. Bom, tá em algum lugar aqui na minha organização bagunçada. Tá em uma das minhas gavetinhas aqui. Eu não tô achando aqui agora, para mostrar para vocês. Mas tá em algum lugar ali, tá? Os pezinhos, eu vou medir e vou furar os pezinhos. Vou furar o alto-falante. Vou terminar de cortar para fixar o alto-falante. Bom, pessoal, é isso. A princípio é só. E curtam, compartilhem. Se tiver alguma sugestão, comenta aí embaixo, tá? Deixe nos comentários. E muito obrigado. Falou. Até a próxima.